Não adianta esconder o celular na geladeira embrulhado no papel alumínio. Nem sempre você quer que saibam exatamente onde está. Seus passos estão sendo rastreados por amigos, família, até aplicativos. E se você pudesse desaparecer? Ou melhor, teleportar? Com o Dr. Fone Localização Virtual, você muda sua localização no mapa com um clique. Pode ir a Paris sem sair de Xique-Xique, Bahia. Pode usar a opção para emular movimentos, o que deixa tudo ainda mais realista. Sua localização, ninguém precisa saber. Se quiser o link do Dr. Fone, comenta aqui teleportar que eu te envio.